Eu sou aqui pra gravar Mercedes de Roblox e hoje só estou aqui no Dance Off. Mas Luciana, você tem. Como vocês viram no título, vou fazer o desafio de. Vou copiar as pessoas aqui no Dance Off. Então vai funcionar como? Eu vou pegar uma pessoa pra mim estar copiando a roupa. Mas gente, eu acho que esse desafio vai estar muito certo, né? Porque, tipo assim, quando eu pego uma pessoa assim pra copiar, eu perco a pessoa de vista. E eu tô pensando se vocês já gostaram desse desafio. Já vai deixando seu joinha, se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Ativa as notificações do sininho e bora pro vídeo. Bora copiar pelo menos uma pessoinha, né? Vai começar aqui, gente. Cadê? Tá acabando a roupinha aqui das pessoas. Então vocês não são inscritos no canal, se inscrevam. Se vocês já são inscritos, chama um amiguinho pra se inscrever também. Se vocês não forem inscritos, se inscreve também, chama um amiguinho, gente. Porque é muito obrigado pelos 109 inscritos. Muito obrigada mesmo. Então, gente, deixa bastante like nesse vídeo. Se vocês deixarem 10 likes, eu vou trazer de novo copiando pessoas. Pode ser no Dance Off ou pode ser em outro jogo também. Então, se vocês deixarem a meta 10 likes, vai ter isso de novo. Porque sim, gente. Vamos, eu vou tentar, gente, pelo menos seguir as pessoas pra botar a roupa certa. Porque eu sou meio, tipo assim, ver as pessoas já perca a pessoa de vista, né? Então, bora lá começar. Bom, gente, começou aqui a partida e entrou uma inscrita aqui no jogo, a Mirelle141. Um super beijo, um salve, linda. Obrigado por participar. Ah, gente, tive uma boa ideia. Que tal eu copiar a Mirelle, a minha inscrita? Nossa, vai ser muito legal. Então, gente, bora lá. Eu vou começar a copiar ela. Sou muito. Gente, eu vou copiar uma inscrita, coitada dela. Ó, vou começar a copiar. Eu vou começar a copiar. Gente, tadinha dela. Vou começar a copiar. Ela nem sabe. Meu Deus. No vídeo ela vai ver, gente. No vídeo. Um beijo, Mirelle. Desculpa se eu te copiar, tá? Você não gostar. Mas é a vida, né? É um vídeo. Tá, gente. Eu vou começar a copiar a menininha. Cantando menininha. Ai, meu Deus. Bora lá. Gente, eu não vou poder aceitar ninguém aqui no grupo, porque eu vou começar a copiar a pessoa. A categoria é Chile. Meu Deus do céu. Mas eu vou, né? Copiar minha inscrita, cortando a inscrita. Por que você vem entrar no jogo inscrita? Eu até queria copiar. Mas ela nem sabe, pessoal. Amém, senhor. Mas se você estiver vendo esse vídeo, um beijo só pra você, linda. Não foi minha intenção fazer isso, mas é só uma brincadeira. Cadê ela? Ali, gente, ela tá fugindo de mim. Vem cá! Mirelle, cadê você? Aqui. Ai, meu Deus do céu. Mirelle, ela tá com cabelo de homem, meu Deus. O que você fez, querida? Escolhe uma roupa. Vai, Mirelle! Escolhe uma rosa. Ih, gente. Aí, vai, escolhe uma roupa. Vai, Shana. Ih, gente. A menina tá indecisa aqui, coitada. Ai, gente, eu fico apertando a câmera aqui. Eu fico apertando em roupa. Olha. Qual short? Qual short? Ai, gente, peraí. Ele escolheu essa roupinha aqui. Foi esse, né? Pera. Não tô fazendo nada com você, tá bom? Ai, escolheu essa agora aqui. Ai, meu Deus, fica apertando coisa aqui. Ai, Luciana. Eu não quero. Eu tô presa. Ele escolheu essa daqui, né? Vai, Luciana, a menina vai sair daqui. Pega, peguei. Não troca mais de roupa. Ai, meu Deus, somos indecisos.
Peraí, Mirelle. Ai, meu Deus do céu. A menina saiu. Vai, foge, foge. Corre na inscrita. Corre na inscrita, gente. Corre! Vai, gente. Tem que repetir a Mirelle. Inscrita, coitada. Esconde o cabelo que ninguém tá te vendo. Tudo bom? Gente, ela tá com o cabelo do menino, de menininho, coitada. Eu acho que vai trabalhar, atrapalhar um pouquinho. Ai, eu botei cabelo errado, Luciana. Escale, minha filha. É, eu acho que esse seu cabelo aí. Vai, vai. É, deixou branco. Ok, gente, deve ser que ela tá assim. Ué? A Luciana tá me copiando. Tô, desculpe. Ué, ela já saiu? Ela já saiu, Luciana. Vai, sua lesma. Vai, Luciana. Segue a menina, gente. Tô levando um século aqui. Aqui, ó. Deve ser que ela tá desconfiando. Aí ela ficava trocando aqui. Né, trocando de roupa só pra mim negociar. De qual carinha você botou? Ai, bota esse negocinho. Qual carinha? Ah, tá. Pera, eu acho que foi essa. Ai, não, senhora, não bota isso. Eu fiquei sem cabelo. Não, mulher, eu fiquei sem cabelo. Não, não, não. Não acredito, gente, que eu fiquei sem cabelo. Eu fui a pior, gente. A pior, pior. Hein, repetiu. Quem já fez? Vai ser duas Mirelle agora, gente, que eu repeti a menininha. Ah, mas eu tirei meu cabelo sem querer. Ai, meu Deus. Ai, é um garotinho, um homenzinho. Porque se fosse a Mirelle, primeiro que eu... Meu Deus. Pera aí, gente, tá sem música aqui no negócio. Tá, o garoto... Um look bem legal de chilling. A dança também vou dar uns 3. Tá ótimo, garoto, pra você. Se for, tá ótimo. Tá tudo bom. É, gente, vou dar 3 e bora pra próxima pessoa. Tudo bom, próxima. Gente, a próxima pessoa é... Ei, então bora lá. Careca de hoje que vocês viram, tá bom? Uma menina careca, tudo... Gente, a menina tá com o rosto engraçado. Tadinha dela, deixa eu me dar o meu som aqui, Jesus. Gente, esse foi o meu estilo de copiar as pessoas. Eu fui muito ruim porque eu fui careca, no caso, mas consegui repetir a maioria quase das roupas, né? Mas tudo bom. Olha... Tá bom pra Chile, mano, uns 3. Né, gente? Então, bora pra próxima pessoa. Então, pessoal, bora ver aqui quem ganhou. Não acredito que eu fiquei em segundo lugar. Não, gente, não tô acreditando. Meu Deus do céu, gente, eu fui copiar a Mirelle, mas a Mirelle saiu do jogo, tadinha.
Vou pedir só pra Mirelle, gente, tadinha dela. Mas, pessoal, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreve no canal, inscrito. Ative as notificações aqui no sininho. E, gente, se vocês quiserem a partir de hoje eu repetindo inscritos ou, tipo assim, repetindo pessoas aqui no Dance Off, deixar mais 10 likes ou em outro jogo. Beijo, falou e fui!